Vivendo Blues é de uma banda de Salvador, amiga nossa, chamada Restgate Blues. Essa é uma banda bem parceira, levou a gente lá para o Festival de Blues do Capão em 2014. E aí a gente construiu essa amizade, a gente acabou fazendo um show esse ano lá em Salvador com eles também. E aí descobrimos essa música, música que a gente agora está executando em todos os shows. Então vai nossa homenagem aí, a gente pediu a eles para tocar, eles deixaram. Fazer nossa homenagem aí a essa, para nós, a melhor banda de blues de Salvador. Um abraço aí para os irmãos da Restgate. Em breve outro show juntos aí. De manhã bem cedo, quando meu amor me veja, é que lembro quem eu sou. Me preparo um café, ponho o meu chapéu de lado e assim de braço dado me acompanho ao ônibus. O dia tá só começando, eu já tô vivendo mais um blues. A vida nunca foi fácil, sempre muito pra fazer, muito pouco pra ganhar, todo tempo pra dever. Mas tem que ser desse jeito, se quiser viver na terra, todo mundo tem sua cruz. Eu aprendi desde moleque, Deus também escreve blues. Deixei muitas cicatrizes, umas boas, outras más, mas se depender de mim, hoje vou viver em paz. Quem atira a primeira pedra, quem andou só direitinho, quem não cede, irei ser luz. Quem não quer ser seu humano, nunca entenderá o meu. Muita bala no estilo, muita pose pra fazer, toda história bem montada, chamo o Jack pra beber. Não me importo com a cara, puxa vida quanto estilo, esse tipo que você faz na luz. Eu entrei nessa sem escolher, meu irmão, eu vou morrer cantando luz. Muita bola no estilo, muita pose pra fazer, toda história bem montada, chamo o Jack pra beber. Não me importo com a cara, puxa vida quanto estilo, esse tipo que você faz na luz. Eu entro nessa sem escolher, meu irmão, eu vou morrer cantando blues. Quer falar sobre descaso que
o Centro de Cultura está passando, está vivendo realmente, vivendo, está sobrevivendo. Porque um centro de cultura tão importante para a cidade, para a região sudoeste, entregue aqui as moscas, como foi falado antes. Também saudar aqui os nobres guerreiros aqui que estão trabalhando diariamente aqui, sem salário, para manter o mínimo de dignidade do centro de cultura. Então, não vou fazer apelo, porque a gente não tem que fazer apelo nenhum, porque nós pagamos impostos. Eu vou cobrar do governo do estado da Bahia, na figura do seu governador, que dê um jeito nisso aqui, que os nossos impostos têm que ser retornados devidamente. Isso não é um apelo, não é pedindo ajuda. Isso é uma ordem, na verdade. É uma ordem, como cidadão que nós somos, de colocar esse negócio aqui em dia aqui. Porque isso aqui, a cultura é um direito constitucional também. Então, a Digitivo Blue que faz esse protesto e exigindo, não é apelando, exigindo do governo do estado da Bahia que dê um jeito aqui.